Olá, meu nome é Daniel Amorim Assunção Neves, professor de Direito Processual Civil do curso Fórum, e essa é mais uma pílula jurídica sobre o novo CPC. Eu queria, na verdade, aqui fazer alguns breves comentários a respeito do artigo 334 no seu parágrafo 8º. Esse artigo 334 é aquele que trata da audiência de conciliação e mediação, que muitos juízes não vêm marcando, né? quer dizer, atropelando o novo CPC de uma maneira é, é, é bastante considerável, mas o fato é de que esta previsão estabelece né, a realização de uma audiência de mediação e conciliação dentro do procedimento comum da tutela cognitiva. É, sendo que essa audiência só não se realizaria quando houvesse uma expressa manifestação de autor e réu contra a sua realização, ou ainda quando a demanda versar sobre direitos que não admitam a autocomposição. Então, vamos excluir essas hipóteses, tá? Porque o parágrafo oitavo, ele trata de um tema que só tem, na verdade, qualquer justificativa se a audiência for realizada. Então, se você tiver numa dessas duas hipóteses em que não haverá audiência. Você nem precisa chegar até o parágrafo oitavo, porque ele, obviamente, não terá aplicabilidade nenhuma. Então, vamos pensar, não, Daniel? É, é a regra, tá? Porque em regra, a audiência deve ocorrer. Bom, ocorrendo esta audiência de mediação e conciliação, a, o parágrafo oitavo, ele prevê a consequência da ausência injustificada da parte. Então a ideia é a seguinte: é, vai ter audiência. O juiz designou a audiência. Mas, Daniel, eu disse que não queria essa audiência. Sim, mas não adianta nada você dizer. Ou só você dizer. Porque enquanto a parte contrária não disser também que não quer a audiência, a audiência vai acontecer. Então perceba: mesmo que você tenha dito que não queria a audiência. Se ela ocorrer, você tem o dever de comparecer. E se você não falou nada, tem mais dever ainda. A ideia é simples. Independentemente de manifestações prévias das partes, havendo a audiência de mediação e conciliação, as partes têm o dever de comparecimento. E perceba, se trata efetivamente de um dever. Porque o artigo 334, no seu parágrafo 8, ele prevê que a ausência injustificada das partes a essa audiência é um ato atentatório à dignidade da justiça. E sendo um ato atentatório à dignidade da justiça, vai gerar uma sanção processual a ser imposta pelo juiz às partes. Então é um dever de comparecer. Se você descumpre esse dever, você vai suportar uma sanção processual. De que natureza? Que o legislador jogou no tradicional. Pelo menos num primeiro momento jogou no tradicional. Ao prever como sanção processual a aplicação de multa. Que é, na verdade, a sanção padrão. Não é a única sanção processual que nós conhecemos, mas é de fato a sanção padrão. Então, teremos uma multa. De valor até 2% do valor da causa. Então perceba, não será necessariamente 2% do valor da causa, mas até 2%. Ah, mas o valor da causa, Daniel, é irrisório. Aí você considera a, o valor da vantagem econômica pretendida. Então, na verdade, você vai ter uma dualidade de critérios: o valor da causa e quando ele for ínfimo. Você considera a vantagem, né, o valor da vantagem econômica perseguida pela parte, até dois. Pode ser meio, um, um e meio, até dois. E aí, finalizando essa, essa questão da sanção processual, o legislador inova. Porque, invariavelmente, essas sanções tornam a parte contrária credora do valor da multa. Essa é a regra do sistema. Mas aqui, perceba, o credor não será a parte contrária. Então, o autor não foi, o credor não é o réu. Quem não foi, foi o réu, o credor não será o autor. O credor dessa multa será a União, nos processos que tramitem na Justiça Federal, e o Estado, nas demandas que tramitem na Justiça Estadual. Então, aqui é considerado como um, um contempt of court, quer dizer, é um, é não ir à audiência é um ato de desrespeito à corte. E aí, a ideia de que, desrespeitando o estado juiz, o estado lato sensu passa a ser o credor desse valor da multa, no caso a União nossa federal e o estado na justiça estadual.